Olá, queridos. Está no ar mais um programa Cabeça para Cima. Obrigadíssima pela sua companhia aqui diariamente conosco, pela sua interação conosco pelas redes sociais, porque você está compartilhando aí a nossa página do Facebook e a gente está crescendo, a gente está crescendo. Mas, ó, eu quero que você compartilhe ainda mais, convide amigos para curtir a nossa página, para que a gente possa cada vez mais atingir pessoas e transformar vidas, porque essa é a nossa missão. Aqui a gente tem conseguido, com os temas que a gente reflete sobre eles, tem conseguido abençoar você. E eu estou dizendo isso porque você mesmo tem falado isso para a gente, tem mandado mensagem, tem dito o quanto refletir sobre temas que ajudam no nosso dia a dia fazem diferença para você. Então, você também pode abençoar amigos, abençoar outras vidas, compartilhando, fazendo com que eles curtam a nossa página. E aí que eles possam vir ver o nosso programa, ver a nossa programação, dar boas novas. E olha aí, você também divulgando Jesus, transmitindo Jesus. Essa é a nossa missão. Pega essa missão para você também. E por falar em missão, eu tenho que agradecer aqui, como faço todos os dias. E não posso deixar de fazer. Tenho que agradecer a você, querido semeador de boas novas, que tem entendido a razão de ser da nossa emissora de TV, tem entendido a nossa missão. E por isso mesmo, você ora por nós e você contribui para que nós possamos todos os dias aqui estar no ar, transmitindo Jesus e abençoando vidas e falando do amor dele para tantas pessoas. Graça e paz para a vida de todos vocês. Bênção, bênçãos abundantes e que o Senhor, ele que conhece o teu coração, possa efetivamente atender aquele desejo mais íntimo da sua alma. Muitíssimo obrigada pela companhia de todos vocês. O tema do Cabeça para Cima de hoje é um tema bastante interessante, bastante intrigante muitas vezes, e sei que pode ser uma dúvida também sua. Na verdade, ter certeza da salvação deveria ser uma prioridade de todo aquele que se considera cristão. Na própria Bíblia, Deus nos garante salvação através de Cristo Jesus. Mas a gente se pergunta, como? Como que eu vou saber se eu sou salvo? Como ter certeza da minha salvação? Essa é a pergunta que a gente vai buscar resposta no programa de hoje. Veja o nosso informativo. A salvação ainda é um tema de intensos debates bíblicos. A primeira linha teológica, arminiana, defende que Deus oferece a salvação para todas as pessoas, mas cada uma deve escolher se quer ser salva ou não quer, sendo que todo aquele que crê será salvo. E o que não crê já está condenado, como afirmou o apóstolo João. Há ainda a teoria calvinista baseada em outros versículos, afirmando que Deus escolhe aqueles que serão salvos, e isso para demonstrar sua misericórdia após o fato de toda a humanidade, que está incluída no primeiro casal, ter rejeitado o paraíso e quebrado a comunhão com o Criador. Uma terceira teoria, a do universalismo, atesta, por meio da Bíblia, que a obra de Jesus Cristo é suficiente para a salvação de toda a raça humana, pois assim como uma só transgressão resultou na condenação de todos os homens, assim também um só ato de justiça resultou na justificação que traz vida a todos os homens, como ensinou o apóstolo Paulo aos Romanos. Pois é, né? Você vê que até na explicação, na condução da questão da certeza da salvação, a gente tem aí possibilidades diferentes ou teses diferentes a respeito dela, né? Mas hoje aqui a gente vai falar sobre esse tema com dois super especialistas. Tenho o prazer, a honra de receber aqui no estúdio Paulo Moura, ele que é pastor de família da PIB do Recreio, é também psicólogo. Sempre uma delícia ter você aqui, pastor. Obrigado, Celeste. E para falar sobre um tema desse, ninguém melhor. É verdade. Obrigado pelo convite. Privilégio de estar aqui mais uma vez no Cabeça para Cima, falando de um tema que pode parecer a alguns um tema esgotado, redundante, mas não é. É um tema muito importante, oportuno para esses dias atuais. Existe uma crise na teologia, uma crise na igreja, muitos crentes buscando receitas fáceis, remédios prontos, caseiros, fórmulas de bolo, como se diz, para crescer na vida, na fé, na espiritualidade. E nós precisamos realmente voltar aos rudimentos bíblicos da nossa fé.
Eu tenho certeza que esse debate vai enriquecer muito aqueles que nos assistem agora. Tenho certeza também, certeza também. Até considerando o nosso segundo convidado, o reverendo Fábio Castro, né? Ele, pastor da Igreja Presbiteriana do Pechincha. Pastor, não podia ser outra pessoa para fazer a nossa dobradinha de hoje, viu? Obrigado, muitíssimo obrigado. Obrigada. Muita responsabilidade. Me sinto honrado com isso, mas é um prazer. E espero que a gente possa, de fato, ajudar o povo de Deus a como disse o pastor Paulo, a compreender alguns fundamentos da Bíblia e da palavra que, na minha opinião, a despeito das diferenças das correntes teológicas, eles são elementares e muito básicos e que é importante que nós possamos falar sobre isso. Verdade, verdade. E é isso mesmo, né? Em alguns momentos isso pode parecer, como disse o pastor, é um assunto esgotado, mas não é. É uma pergunta daquelas, pergunta que não quer calar, né? Ela sempre volta, e a gente, como tem certeza? Como posso ter certeza da minha salvação? Às vezes a gente pode até achar que sabe e talvez não saiba, né? Talvez não tenha muita clareza. Por isso, também acho assim, que é um tema da maior importância para a gente poder conversar aqui sobre ele, né? Vamos começar falando o que é essa coisa de salvação. Quando a gente fala com uma pessoa que não conhece Jesus, que não conhece a palavra, então às vezes as pessoas ficam até assim escarnecendo um pouco, né? Dizendo, mas como é que é? Como é que é esse negócio de salvação, né? Você é salvo aí, você não pertence mais a esse mundo. Como é que é esse negócio? Então, transfiro para vocês a pergunta, como é que é esse negócio de ser salvo? Em termos assim muito simples, Celeste, e prático, quando Deus criou o homem, lá no Éden, no Gênesis, criou o homem com uma perfeita e total intimidade com ele. Então não havia o pecado no mundo, não havia esse distanciamento entre o homem e Deus. Com a entrada do pecado, a serpente seduziu o casal, e houve ali em Gênesis capítulo 3, conforme nós cremos, essa instituição do pecado no mundo. Então houve uma ruptura entre aquela ligação forte, plena, absoluta, que havia entre o Criador e a criatura. Com isso, passou a existir então um abismo. O homem sentiu a necessidade de ter um relacionamento com Deus. Uma ponte quebrada deveria ser novamente refeita, reconstruída. E Jesus, então, veio ao mundo para exatamente restabelecer esse contato que havia sido interrompido através do pecado. Então, Deus se humanizou, se materializou. Então, na verdade, houve uma encarnação do divino através de Jesus Cristo. E através de Cristo, então, houve essa nova possibilidade, uma vez quebrada, de uma ligação, de um relacionamento próximo entre Deus e os homens. Então, Jesus Cristo veio exatamente para tirar o homem desse estado de afastamento, desse estado de perdição e levá-lo novamente a um encontro real, definitivo com Deus. Então, Jesus Cristo é o caminho, conforme diz a palavra, que nos leva a Deus. Ele é a saída, ele é a porta, aquele que nos conduz de volta a um relacionamento intenso com Deus. Então, quando falamos de salvação, nós falamos dessa obra de Deus através de Jesus Cristo, que resgatou o homem de um estado de pecado, de miséria espiritual, de abandono, de ostracismo, para um novo, intenso relacionamento com Deus. E, rapidamente, em breves palavras, a palavra salvação significa exatamente essa busca de um homem perdido para ter um novo encontro com Deus. Eu achei legal que toda a palavra do pastor Paulo, ele fala e foca a salvação no restabelecimento de relacionamento com Deus e em nenhum momento há uma escapatória do inferno. Porque eu acho que a grande dificuldade que nós temos de dialogar com as pessoas a respeito da salvação é porque a ênfase religiosa que se deu a isto passou a se limitar ao tema céu e inferno. Verdade. Céu e inferno. É fato que isso faz parte da nossa mensagem de salvação, mas a essência da salvação é restabelecer a paz no ser. O homem perdeu-se em si mesmo. Romanos 5 diz, tendo sido, pois, justificados pela fé em Cristo, temos paz com Deus. Esse é o objetivo fundamental. Portanto, a salvação tem a ver muito mais com a plenitude do ser, eu me reencontrar e encontrar o sentido da minha própria existência do que especificamente ficar preocupado com alguma coisa que vai acontecer no futuro, uma danação ou uma condenação eterna. Na verdade, eu estou condenado em mim mesmo desde que nasci, porque estou perdido.
As pessoas andam sem sentido e sem significado para a sua própria existência. Por quê? Porque lhes falta esta comunhão com Deus. Fomos criados para isso. Fomos gestados em Deus para vivermos em relacionamento com Ele. Sem isso, nossa vida não tem sentido. Encontrar a salvação é encontrar, é voltar para casa, eu diria assim. É reencontrar o lar, é a casa do Pai. É ser abraçado de novo e dizer, ufa, me achei. E por muito tempo podia-se pensar que esse relacionamento com Deus era impossível, né? Quase que impossível. Esse homem perdido e que não tem conexão com Deus, podia achar, não, mas com Deus só deuses podem se relacionar, né? Isso não é possível para um homem como eu. E de repente vem Jesus Cristo encarnado, né? Homem, vivendo, materializado, para mostrar que é possível sim a gente ter um relacionamento íntimo com Deus, sendo homem, né? Que essa possibilidade ela é absolutamente real. Real, possível e é uma possibilidade, Celeste, fácil de ser entendida e alcançada. Parece que o homem, ao longo da história, perdeu essa conexão com o Criador. O pecado dificultou tanto a relação do homem com Deus, que criou realmente um abismo entre o homem e Deus, a ponto do homem não entender mais que é fácil e simples se relacionar com Deus. Por isso, o homem passou a criar outros caminhos para a salvação, como as boas obras, como as exigências de uma lei, de uma religião e outras ferramentas para se alcançar. Uma coisa que Deus dá de graça, porque a salvação é algo que Deus dá de graça, sem esforço humano algum. O único esforço que foi feito por Cristo na cruz, quando morreu pelos nossos pecados e nos garantiu a vida eterna através deste ato de sacrifício. Então o homem, por se distanciar, perdeu essa conexão com as coisas tão fáceis, porque a salvação é algo tão fácil, né, que Deus derrama de graça a todos nós. Por isso, volto a dizer que o homem tenta encontrar sempre artifícios difíceis, mecanismos difíceis para se encontrar algo tão fácil. A gente precisa lembrar, Celeste, que o buscar relacionamento sempre foi um ato que partiu de Deus. Era Ele que vinha ao jardim ao cair da tarde para encontrar o homem. E depois nós criamos a ideia que passou a ser uma dificuldade nossa em busca de um Deus distante, de um Deus longe. E que a gente tem dificuldade de acessá-lo quando é Ele sempre que vem ao nosso encontro. E foi Ele que enviou Jesus para vir ao nosso encontro, para vir nos salvar. É um ato de Deus, é um ato dEle, é um ato monárquico dEle, é uma ação primeira de Deus. E assim, né, eu também queria dar destaque, essa palavra que vocês têm usado aí bastante, é a questão do relacionamento, né? Porque é quase que automático o nosso relacionamento com Deus. E o aperfeiçoamento, a aproximação, a proximidade com Deus, né? Quanto mais a gente consegue estreitar esse relacionamento com Deus, melhora o nosso relacionamento com os outros. Sem dúvida. É automático e não tem como ser diferente. E a certeza da salvação, rapidamente voltando, sem querer esgotar o assunto agora, da salvação... Essa certeza eu alcanço a partir do momento que eu me relaciono com Deus. Quer dizer, qual é a grande dificuldade de uma pessoa que tem certeza, ou melhor, que tem dúvida acerca da sua salvação? Ela não se relacionar com Deus adequadamente. Porque a dúvida passa por um distanciamento. Quando a pessoa está próxima a Deus, em oração, em comunhão intensa através da Bíblia, na comunhão com os outros irmãos, na coletividade da fé, essa dúvida para de acontecer, porque o Espírito Santo começa a testificar nela que ela é uma pessoa filha de Deus, salva, que encontrou a salvação em Cristo Jesus. Ali nos bastidores, quando a gente conversava, eu dizia ao pastor Paulo, a resposta que eu daria a esta pergunta, como ter certeza da salvação, seria uma outra pergunta, como ter dúvida da salvação? Pois é, eu já preciso dar a minha primeira paradinha, vou para o intervalo, e eu quero voltar com uma questão... em cima disso que vocês estão falando agora, porque muitas vezes a gente acha assim, eu acho que se a gente entender relacionamento com Deus,
né? Se a gente conseguir entender o que é esse relacionamento com Deus e conseguir perceber que nós estamos nos relacionando com Deus, sentir que nós estamos nos relacionando com Deus, talvez a gente chegue a essa conclusão, né? Tranquilamente. E aí a gente vai dizer, como? Como não? Como não ter certeza da salvação? Porque muitas vezes a gente ora, a gente lê a Bíblia, a gente vai à igreja, a gente faz todas essas coisas. Mas, ainda assim, eu acho que pode não estar se relacionando com Deus. É verdade. Né? Mas, peraí, a gente vai entrar no mérito dessa questão na volta do intervalo. Vamos para o comercial. Isso aí, você tem certeza da sua salvação? Está seguro disso? É o que a gente está discutindo aqui hoje, né? Porque que bom que você tem essa certeza, mas muita gente não tem, não. E muita gente não sabe nem como é que pode se chegar a essa certeza, né? Muita gente acha que isso, não, mas espera lá, eu sou salvo. Eu tenho certeza da minha salvação, afinal de contas eu oro todo dia, eu leio a Bíblia, eu vou na igreja, aliás, eu vou na igreja de manhã, de tarde, de noite, nos domingos, na quarta-feira, no dia disso, no dia daquilo. Tudo isso eu faço, então claro que eu sou salvo. Basta? Eu creio que o problema reside exatamente aí. Quando nós começamos a acreditar que eu meço a minha salvação a partir daquilo que eu faço. Nós temos a síndrome do jovem rico. Ele chega para Jesus e diz, o que eu preciso fazer para herdar a vida eterna? E Jesus embarca no, na compreensão religiosa dele, exatamente para desconstruí-la. Não pense que Jesus está reforçando que existe um conjunto de comportamentos que me levam à vida eterna. Na verdade, Jesus está desafiando para desconstruí-lo no final. E Jesus diz assim, cumpre os mandamentos, como tu leis, não matarás, não roubarás. E ele diz, olha, então se é isso, faço isso desde novo. E aí Jesus diz assim, mas falta uma coisa. E aí Jesus coloca alguma coisa a ele que não tem a ver com nenhum comportamento externo que ele possa desenvolver, mas com uma mudança na essência do seu próprio ser. Porque o que Jesus está colocando como desafio a ele, pega os teus bens, então vende e dá aos pobres, é alguma coisa que passa pela transformação de toda a compreensão de vida dele. É desconstruí-lo para nascer ali um novo homem. E é esse o desafio. A certeza da salvação não está num conjunto de comportamentos que eu possa cumprir, mas estar em ter sido transformado por um ato que não depende de mim e só de Deus. O problema da certeza da salvação, a meu ver, tem a ver com a gente responder a pergunta, como eu sou salvo? Como eu sou salvo? Efésios 2:8 diz, pela graça sois salvos mediante a fé, isso não vem de vós, é dom de Deus. Não vem das obras, para que ninguém se glorie, porque para as boas obras nós fomos criados, porque elas estão preparadas para que andássemos nelas. Então, se eu entendo que a salvação é um ato de Deus que eu recebo como um presente e que ele me vem por uma justificação que eu recebo por crer em Cristo Jesus, por nenhum esforço ou nenhuma obra pessoal, então eu me abandono em Deus nesse aspecto. Eu deixo de acreditar que eu preciso fazer alguma coisa para ser salvo. E por que ter dúvida de uma salvação que é me dada como presente? Eu só posso duvidar de alguma coisa que eu acredito que eu tenha que fazer por merecer. E quando eu acredito que eu tenho que fazer por merecer, para recebê-la, então eu passo a desconfiar de mim. E de fato, Efésios 3, Paulo diz assim, não confio nas minhas obras. Eu desconfio das minhas obras, eu desconfio da minha capacidade. Apenas a ação de Deus em mim pode me salvar. Se eu creio nisso, se eu entendo que a salvação é um ato da justificação pela fé em Cristo Jesus, e tão somente isso, e Lutero dizia assim, fique atento, porque o diabo irá tentar você. Porque quando você se for levado a acreditar nisso, ele vai lhe lançar uma pergunta que dirá, não pode ser só isso. Mas é só isso. É tão somente isso. Simples, né? Interessante, ouvindo aqui o pastor, o Fábio estava falando da questão do encontro de Jesus com o jovem rico. Eu acho essa passagem assim, muito interessante. Ela tem lições assim fantásticas. Primeiro que o jovem rico estava indo para o 10, né? Ele estava se sentindo o cara, o máximo. Olha, eu estou bem na fita. E Jesus toca na ferida.
Interessante que a exigência que Jesus fez não estava na lei. Quer dizer, a lei, na verdade, ela é aliada à graça. Quando Jesus fala assim, vende tudo que você tem, tudo que você acumulou, tudo, todos os seus recursos, dê aos pobres, aí sim você vai cumprir a exigência principal de ser salvo. Aí ele se entristeceu e foi embora. Então não estava escrito, não estava na receita, não estava na fórmula. Então tem coisas que não estão na fórmula, na receita, pronta. É graça de Deus. Você não vai encontrar uma explicação lógica, isso é graça de Deus. Quer dizer, não é, a salvação não é pelo esforço pessoal, não é pela pagar penitência, fazer boas obras, é algo que Deus dá de graça. E é muito interessante também que essa coisa da certeza, o oposto da certeza para alguns é a dúvida. E o duvidoso, na verdade, ele é um crente. Ele está em busca de respostas, ele está em busca de explicações. Outra questão importante para a gente entender também é que o crente pode e deve ter dúvidas. Claro. Creio, mas tenho dúvidas. Tomé é um exemplo clássico. Ele estava com Jesus ali, lado a lado, mas ele chegou um momento que ele duvidou de algumas coisas. Então, não é pelo fato da pessoa ser crente e ter dúvidas da sua salvação que ela não está salva. Uhum. A dúvida é humana. E é um processo que o crente precisa percorrer para que essa dúvida seja totalmente esclarecida. Uhum. E um dos processos é exatamente esse relacionamento com Deus, essa intimidade com o Senhor. Quanto mais a pessoa caminha ao lado de Deus, essa dúvida vai caindo no esquecimento, uhum. vai ficando para trás. Eu fico pensando, dentro disso que vocês, da própria passagem bíblica que vocês trouxeram, né, quando Deus propõe essa questão para aquele jovem rico, vai lá, vende tudo que você tem, dá aos pobres, vem e vambora, vamos caminhar junto nessa estrada, né? Quer dizer, é essa proposta de uma transformação, de prioridade de vida, daquilo que é importante, daquilo que você, onde você está colocando o seu coração. E muitas vezes a gente fala isso, né? Quando a gente conhece Jesus, quando a gente aceita Jesus, que é uma linguagem que a gente usa, né? Como é aceitar Jesus? Quando a gente aceita Jesus, essa entrada dele, né? Isso tem que gerar transformação, alguma transformação, né? Esse seria um sinal, da salvação, esse seria um caminho da gente poder ter certeza de que eu sou salvo. Quando eu começo a me transformar, muitas vezes, né, as pessoas dizem assim, cara, eu não entendo como é que você é crente, como é que você deixa de fazer isso? Pô, você deixa de fazer isso porque você é crente, né? Como é que pode, sabe? E a gente, um crente seguro de si, ele vai dizer, olha, eu não deixo de fazer isso porque eu sou crente, porque a Bíblia manda. Eu deixo de fazer isso porque isso não é bom, porque isso não agrada o coração do Pai. Né? Há uma manifestação visível da fé em Cristo. Quando Efésios 2, capítulo 9, Paulo fala da salvação pela graça, por meio da fé, e logo na sequência, nos versículos 9 e 10, fala das obras. Quer dizer, o crente foi criado em Cristo para as obras. Mas não é boas obras apenas e tão somente. São manifestações visíveis da graça de Deus na vida dele. Essa transformação visível, externa, de um novo procedimento, conforme Paulo diz em 2 Coríntios 2, capítulo 5, versículo 17, dessa nova criatura, as coisas velhas se passam, tudo se fez novo, quer dizer, essa demonstração visível de que a pessoa realmente agora, ela está transformada, ela é uma nova criatura, ou seja, as obras começam a se manifestar em santidade, no amor ao próximo. Como vocês são chamados de discípulos? Se fizerdes aquilo que eu vos mando, amem o seu semelhante. Então, é uma demonstração visível dessa fé, que é uma prova da salvação em Cristo Jesus. Uhum. Paulo ele faz algumas afirmações sobre essa certeza. Por exemplo, ele diz assim aos romanos, o próprio Espírito confirma com o nosso espírito que nós somos filhos de Deus. Em outra situação, em Efésios capítulo 1, versículo 14, ele faz uma afirmação que talvez seja mais objetiva sobre essa certeza da salvação. E ele diz assim, ele nos selou com o Espírito Santo, que é o penhor da nossa salvação, da nossa herança. Ele usa a palavra herança. É o penhor da nossa herança. Ou seja, é aquilo que antecipa, é aquilo que nos sela,
é um preço que é antecipado para dizer o seguinte: olha, você está salvo, você, a sua herança está garantida. Essa presença do Espírito Santo há de transformar todo o ser. É, eu falo com muita facilidade, do ponto de vista calvinista, vamos dizer assim, que as pessoas dizem assim: mas como assim só crer em Jesus? Então a salvação é um ato de Deus e não depende de nada do que eu faça? Não depende de nada do que eu faça. Então eu posso ser salvo de qualquer jeito? Em tese, sim. Entretanto, eu diria, em tese, sim, porque não depende de mim. É verdade. Só depende de Deus. Entretanto, eu diria, se eu nasci de novo, se a salvação é a experiência de um ser que estava com um relacionamento rompido com Deus, e agora, em Cristo, eu me reconciliei com Deus, como haverá de eu ser uma nova criatura e continuar me inclinando para a minha natureza antiga? Eu passarei a me inclinar agora para uma nova perspectiva de vida. E aí santidade deixará de ser alguma coisa eu posso ou eu não posso fazer. O meu ser se inclina e ele tem prazer. Eu gosto de Davi, que ele fala assim: a tua lei me traz refrigério. Como assim? Uma lei que era tão dura e tão pesada, como lhe trazer refrigério? Porque ele encontra na lei uma expressão de vida. Santidade é aquilo que me faz viver feliz e não sem aquilo que me causa peso. Exatamente. Isso é que é belo na salvação. E eu acho bacana a gente falar sobre essa questão de santidade, porque isso é um outro ponto muito esquisito na cabeça de muita gente, né? O que, que é a santidade? Não, pera lá, eu sou homem, eu sou mulher, eu não sou santo, né? Eu sou santa. Eu sou santa. Eu sou santa porque eu busco a santidade, porque eu tenho prazer na lei do Senhor. E a palavra santidade não significa perfeição. É isso aí. Significa ser separado, destacado. O santo é aquele que faz o diferente, que entra na contramão do mundo, que vai argumentar as filosofias modernas, que vai viver de acordo com a palavra de Deus, né? Ele falou uma coisa muito interessante da questão da pessoa que se manifesta, porque na maioria das igrejas evangélicas, por exemplo, há um momento do apelo no culto, onde a pessoa vai à frente e se manifesta publicamente. Esse ato é muito importante. Há uma manifestação pública de uma decisão. Mas a pessoa pode ir à frente, se manifestar, pode até ser batizada, dar a sua profissão de fé, pode até frequentar a igreja, cantar hinos, conhecer a Bíblia e não ser salva. São os frutos daquele arrependimento que vão dar mostras à sociedade e a ela mesma de que ela é uma pessoa realmente convertida em Cristo Jesus. Eu conheço inúmeras pessoas que vão à frente emocionadas, que choram, que se batizam, mas daqui a pouquinho se afastam da igreja porque nunca se converteram. A velha criatura, né, pastor? E é impossível uma pessoa, sabe, se converter de fato e ficar omissa. E não ter a transformação. Na verdade, existem muitas conversões que se baseiam exatamente naquela perspectiva do medo, né? Eu ouvi uma mensagem que me disse que sem Jesus Cristo... Eu vou para o inferno. Então ele entende assim, então eu preciso comprar esse pacote. Aí ele compra o pacote. E nesse pacote vem o que pode fazer, o que não pode fazer. Eu tenho que ir para a igreja, eu tenho que ler a Bíblia, eu tenho que me adequar a esses comportamentos aqui, porque este pacote me garante sair escapar do inferno. E de fato a conversão dele não foi um encontro genuíno com a revelação de Deus, soberana de Deus a ele, que iluminou os seus olhos e que o regenerou. E por isso que esse pacote, para ele, é tão fundamental, porque ele tem que se encaixar, ele tem que se enquadrar. E não raro a gente perceber que a pessoa vai vestindo as roupas da santidade, as máscaras da santidade, e essencialmente não tem santidade. Não tem santidade. E também, né, a transformação, né, essa questão da conversão, isso é um processo, né? Ninguém muda assim do dia para a noite, né? O que acontece do dia para a noite, efetivamente, eu considero assim, é o desejo genuíno de mudança, né? E esse desejo genuíno de mudança, ele vai requerer que eu cada vez mais conheça esse Cristo, conheça a palavra, conheça
o que, que são as direções, né? E isso vai me dando aí bagagem para... Evidentemente. Muitas pessoas, né, se afastam da igreja e se sentem extremamente frustradas porque não alcançam esse nível de exigência que alguns espirituais fazem. Do tipo, para você ser salvo, você tem que se vestir dessa maneira, você tem que entregar o dízimo, você tem que cantar no coro, você tem que evangelizar. Não é por aí, gente. Uhum. Essas coisas acontecem durante um processo. E decorrentes da salvação. Exatamente. É, exatamente. O meu prazer de ir ao tempo. Está na lei do Senhor. O que você diz é, né, essa mudança, essa conversão é um processo. Nós precisamos entender duas coisas, do ponto de vista teológico. Quando eu creio em Cristo e compreendo a obra salvadora que Ele fez por mim, e nessa perspectiva eu aceito como meu Senhor e Salvador, e recebo esta graça e me abro a este invadir de Deus ao meu coração e à minha vida, neste momento eu fui justificado. Esse é um ato instantâneo. Perfeito. Esse é um ato instantâneo. Perfeito. Eu não dependo de nenhum outro movimento do meu ser para eu ser salvo. É um ato instantâneo de Deus. Agora, eu nasci de novo. Crianças aprendem a falar, aprendem a engatear, aprendem a andar, aprendem a correr. A vida espiritual é um desenvolvimento também. É um crescendo, cada dia. Então, a santificação, ela é sempre um processo. Eu sou santo porque ele não imputa mais a mim o meu pecado. Então, diante do olhar de Deus, eu sou santo. Agora, as minhas obras, João diz, se dissermos que não temos pecado, mentimos a nós mesmos. E não conhecemos a verdade, não conhecemos a Deus. Isso vai permanecer e eu vou sendo aperfeiçoado a cada dia. A vereda do justo é como a luz da alvorada, que vai brilhando até ser dia perfeito. Esse é o caminho. Perfeito. E assim, né, o tempo já estourou, mas eu só para não perder o gancho e não se distanciar, que a gente fala assim, nas obras, né, as minhas obras, o que que são as obras de um cristão? O que que são essas obras do que a gente tanto fala, né? Será que é só a questão da assistência social, né, do que eu faço em relação de apoio à humanidade? Eu vou para o intervalo e eu quero voltar falando um pouquinho do que são essas obras, né, que elas são naturalmente fruto, né, de todo aquele que está em Cristo, que é uma nova criatura e que aí está salvo. E aí ele pode ter certeza da sua salvação. Amém. Tá legal? Vamos para o intervalo. Cabeça pra cima. Cabeça pra cima. Aqui falando sobre salvação, sobre certeza da salvação. Você tem certeza da sua salvação? Você é um salvo? Você tem se preocupado com essa questão? Perguntado a si mesmo se você está efetivamente salvo? A gente já viu, né? Não vale só aquela resposta de claro que sim, eu vou à igreja, eu leio a Bíblia, eu oro. Porque não é isso aí, né? A gente estava falando na questão das obras, o que é que são essas obras, né, que mostram, que trazem aí, que acabam vinculadas de uma forma ou de outra à questão da salvação. E que elas esbarram numa pergunta... Já foi dito aqui antes, mas sempre, o que é que salva? É a fé ou são as obras? Né? O que é que salva? E o que é que são essas obras que decorrentes de salvação? Na minha opinião, há dois aspectos da salvação que eu carrego como tese na minha própria vida. Quando eu reconheço o meu estado pecador e tenho um encontro com Jesus, ele passa a ser o meu salvador. Ou seja, eu passei a admitir que só ele é o caminho que me leva a Deus. Nada mais além dele me conduz à salvação. Segundo lugar, é ter Jesus como Senhor da minha vida. Uma coisa é tê-lo como meu Salvador. Outra coisa é tê-lo como meu Senhor. Quando eu tenho Jesus como meu Senhor, eu passo a me colocar na condição de servo, na condição de discípulo, e ele passa a ser o meu Senhor, o meu Mestre. E eu passo a fazer aquilo que ele me ensina. Eu passo a cumprir aquilo que ele me determina na sua palavra. Dentre tantas coisas, eu tenho que fazer o bem. Então, obras não são apenas fazer o bem ao próximo, parte desse caminhar também, mas é ter uma vida transformada,
como eu disse no bloco anterior, ter uma vida onde os meus relacionamentos percebam, as pessoas que convivem comigo percebam que eu de fato sou uma pessoa transformada, diferente, santa. Eu penso diferente, eu faço diferente, eu estou na contramão deste mundo. Então, ter Jesus como Senhor implica exatamente nisso, em fazer aquilo que Ele me orienta a fazer. Estar influenciando este mundo como sal, como luz, fazendo a diferença nesta sociedade, mais ou menos por aí. Se a gente for falar em obras, a gente volta para a questão da cartilha, né? Que obras são essas? Jesus facilita a coisa porque ele resume a coisa toda. Ele diz assim: ama o teu próximo como a ti mesmo. E aí a gente encontra um resumo disso. Mas quando eu falo de obras, eu gosto... A gente encontra algumas listinhas bacanas na Bíblia, como Gálatas capítulo 5, como Efésios capítulo 4, e é legal, vale a pena ler. Mas o básico que eu gosto de falar de obras na expressão que Jesus usa para falar da nossa própria salvação de João 15, 16. Não foste vós que me escolheis, mas eu vos escolhi a vós outros e vos nomeei para que vades e deis fruto, e o vosso fruto permaneça. Quando as pessoas perguntam quais são as obras que evidenciam a minha salvação, eu gosto de devolver para elas e dizendo assim: o que a sua vida tem plantado no mundo, por onde você passa, nos teus relacionamentos, nas tuas vivências, onde quer que você esteja, que isso tenha ali produzido vida. Porque fruto é aquilo que alimenta, é aquilo que gera vida. A sua vida produz vida. A sua vida produz sustento, a sua vida alimenta a alma de alguém, o ser de alguém. É se perguntar sobre isso. O que fica pelo caminho quando eu passo? Eu estou provocando essa questão de obras exatamente por conta disso, né? Porque é assim, obra é aquilo que a gente faz, que a gente deixa aqui, né? No meu relacionamento com o outro, a gente vai voltar para a questão do relacionamento, né? No meu relacionamento com o outro, por onde eu passo, né? No cuidado, no amor, nessa Celeste, questão toda, e não necessariamente, né? Eu não pude fazer, eu não pude fazer a caridade, não pude fazer não sei o quê. Não, e talvez a questão, desculpa, pastor, o problema é esse, a gente entende que obra é aquilo que eu faço, e a gente tem que se preocupar um pouco mais em ser do que em fazer, porque o fazer ele pode ser uma máscara de um coração absolutamente egoísta, faço para mim mesmo, por mim mesmo, e na verdade, o que eu vejo na prática de muitas obras e ações das pessoas, é um movimento para si mesmo, para ser reconhecido, isso, para ter visibilidade, ou até para ter a recompensa daquilo que faz. Não é esse tipo de obra que o Evangelho nos convida a fazer. Eu acho que pode até passar por esse viés do fazer. Com certeza. Mas passa muito mais pelo viés do ser. Ou seja, como eu posso testificar que uma pessoa de fato está convertida? Por exemplo, se ela mentia, ela não mente mais. Se ela furtava, ela não furta mais. Ela vai buscar não fazer mais isso. Se ela é uma pessoa que corrompia, não corrompe mais. E esse é um assunto em voga, muito oportuno para o momento. Quantos crentes envolvidos em corrupção? Olha, isso é uma prova de que essa pessoa não se converteu. E num tempo em que o número de evangélicos no país cresceu tanto. Isso, né? Aí, cadê a transformação que a gente vê nesse país? Entretanto, né? Eu queria colocar um parêntese aqui, porque... Essa figura estereotipada, né, ela precisa de ter um cuidado de amor nesse aspecto. Porque, como você disse, esse é um processo. E quando eu também começo a avaliar se a pessoa se converteu ou não, a partir de ver se ela faz isso ou não faz aquilo, eu posso incorrer num problema. Perfeito. Existem adoecimentos do ser que eles são processuais, né? O pastor é psicólogo também. Existem naturezas instaladas em nós contra as quais nós vamos lutar e lutamos às vezes a nossa vida inteira. E é por isso que a Bíblia, Paulo, ele faz questão de dizer o seguinte, que cada um examine a si mesmo. Perfeito. Porque existem determinadas realidades que a medição externa não é possível. Eu gosto sempre de citar Pedro. A gente está vendo aquele cara que negou Jesus, que... E aquilo foi um ato de traição,
na verdade. E ele encontra Jesus na praia, envergonhado que está, e Jesus começa a perguntá-lo se ele o amava. Como medir o amor de alguém que acaba de lhe trair? Né? E a gente corre o risco de fazer essa análise. A gente faz muito isso. De olhar para a pessoa e ver que determinado comportamento, eu estou aconselhando um moço em gabinete, e ele chorando em lágrimas, ele diz assim, eu minto. Olha só, dentro dele há uma essência transformada e fora dele ainda existe um hábito que faz ele sofrer e chorar. E o apóstolo Paulo fala sobre isso. O mesmo Espírito testifica em nós que nós somos filhos de Deus, é o mesmo Espírito que nos convence do pecado, que nos leva a um inconformismo, ou seja, eu sei que eu estou sendo tentado a mentir, mas eu não vou mentir. Eu sei que eu estou sendo tentado a corromper, mas eu não vou me corromper. Então, quando a gente olha para Pedro, a gente, na terceira vez que Jesus pergunta, eu percebo que ele devolve para Jesus, e essa é a profundidade daquele diálogo. Tu sabes, ou seja, pode ser que os meus comportamentos ainda não consigam mostrar aquilo que de fato eu sou. Mas tu sabes que eu te amo. Eu te amo, isso é extraordinário. Então, existe quando as pessoas querem me perguntar, e fulano morreu, olha como ele vivia, ele foi salvo? Entendeu? Eu digo assim, Deus sabe. Uhum. Porque Deus conhece quais eram as angústias e sofrimentos daquele coração e com que sinceridade ele se relacionava com ele. É por isso, né, pastor, que eu imagino que ninguém pode responder para o outro se ele é salvo não ou não. Não pode. Isso é algo que só nós, pessoal, dentro de nós, podemos ter a certeza. Isso. É por isso a sua pergunta, como não ter a certeza? Porque só no nosso coração, só dentro de nós, a gente sabe o movimento de transformação, o quanto a gente está caminhando na direção da santidade, né? E o bacana disso, o extraordinário disso, é que o Senhor, ele conhece exatamente o nosso coração. E aí não dá para enganar, não, né? Não dá para dizer, não, ó, mas eu estou fazendo isso aqui. Não adianta. Deus sabe o que você está fazendo, a intenção do que você está fazendo. Nem todas as minhas obras, elas serão obras que serão aceitas no céu. Paulo diz isso. Ninguém pode pôr outro fundamento senão que já está posto, que é Cristo. Agora, cada um constrói sobre ele e haverá obras que serão queimadas e consumidas, que não prestam para nada. Perfeito. E como Paulo conclui esse texto dizendo, todavia o tal será salvo. Todavia o tal será salvo. Esse assunto será tão empolgante, né? Pois é, ele é empolgante e a gente vai embora, só que o meu tempo também está indo embora e eu ainda tenho duas perguntas que eu não posso deixar de colocar para vocês. Uma é sobre a questão de perder a salvação. Alguém que foi salvo, ele pode perder a salvação? A gente perde a salvação? À luz da Bíblia, não. Quero lançar a mão de três textos rapidamente para esclarecer essa dúvida de alguns. João capítulo 3, versículo 36. Por isso, quem crê no Filho tem a vida eterna. Jesus não disse, talvez tenha a vida eterna. Então, se você crê no Filho de Deus, você tem a vida eterna. Em segundo lugar, João 10, 28 e 29. Eu lhes dou a vida eterna, jamais perecerão e ninguém as arrebatará da minha mão. Nem Satanás tem poder para nos tirar das mãos do Senhor. O que ele deu e está dado. Em terceiro lugar, 1 João 5, 13. Estas coisas vos escrevi a fim de saberdes que tendes a vida eterna, ou seja, tendes a salvação, a vós outros que creres, ou melhor, que credes em o nome do Filho de Deus. Não é talvez tenham a vida eterna, mais uma vez, João é categórico. Você tem a vida eterna se você crê no Filho de Deus. O que Deus dá, ele não tira. Nenhuma condenação há para aqueles que estão em Cristo Jesus. O que nós nos confundimos, Paulo, em 1 Coríntios capítulo 15, ele faz a seguinte colocação, ele diz assim, o evangelho que eu vos anunciei, se vocês permanecerem nele, vocês serão salvos. E aí parece que há um condicional para a salvação. Só que a gente precisa terminar de ler o verso. Paulo diz assim, se é que vocês não creram em vão. A única possibilidade de eu não permanecer, e esse em vão aqui, nós precisamos ir para o texto original. Este em vão aqui é se você, a sua fé não está baseada nas certezas e nas convicções corretas. Então esse condicional é para aquele que não experimentou o encontro verdadeiro e a regeneração. Um outro texto que alguém poderia lançar seria Hebreus capítulo 6.
quando diz assim, porque é impossível que aquele que, havendo conhecido a glória de Deus e havendo sido regenerado, enfim, e tendo caído, volte a se levantar. O contexto anterior diz assim, nós precisamos parar com essa doutrina de rudimentos, de batismos, porque havia uma prática no judaísmo que a pessoa se afastava, depois voltava, se batizava de novo, ia, voltava, se batizava de novo. O batismo do judaico era um limpar-se toda vez que você se sentia contaminado por algo. E o livro de Hebreus diz assim, precisamos acabar com isso, por uma razão, porque essa hipótese não existe. Esse é impossível aqui, ele não está abrindo uma teologia de que o cara se salvou e perdeu a salvação. Ele está dizendo assim, esta hipótese não existe, do cara ser iluminado pela graça, voltar a cair, e não existe essa hipótese. Ele não vai encontrar prazer em nenhuma outra estrutura, nenhuma outra fé, a não ser a fé em Cristo. Exatamente isso. Perfeito. Bom, eu preciso ir para o intervalo, vou para o intervalo e a gente volta. E no retorno, eu quero que vocês me respondam ainda uma questão. A própria Bíblia diz que todo o que crê será salvo e o que não crê será condenado. Mas e aqueles que não ouviram falar de Jesus? Como é que fica? Serão salvos ou não? Vamos para o intervalo. Cabeça pra cima. Isso aí, vou direto ao ponto para a gente ganhar tempo. E aí, todo o que crê será salvo, o que não crê será condenado. Mas, para crer, tem que ouvir. E aqueles que não ouviram falar de Jesus, como ficam? Por isso que a Bíblia nos orienta em Romanos 8 a pregar o Evangelho, a falar de Jesus, a levar o assunto Cristo adiante. Por isso que há de existir, por parte da igreja, um esforço missionário, evangelístico, de plantação de igreja, de pregação da palavra de Deus. Eu creio, Celeste, num Deus que é justo. A Bíblia fala de um Deus que é justo. E eu creio também que Deus não imputaria uma condenação a alguém que, por exemplo, nunca ouviu falar de Jesus ou ouviu falar de forma distorcida, de forma não muito clara e evidente. Então, eu creio que Deus, na sua justiça, não condenaria alguém que nunca ouviu falar entre o certo e o errado, entre o pode e o não pode, entre salvação e perdição, entre céu e inferno, por exemplo. Eu creio que Deus, ele, de uma forma ou de outra, ele vai fazer com que a palavra dele seja levada. Mas se alguém falhar, se um de nós falhar nesse propósito, ele vai encontrar um plano. Ele não vai falhar. Não vai falhar, nunca. Vai falhar. Como um bom calvinista, eu diria que aqueles que são do Senhor, eles serão alcançados pela graça de Deus. Mais uma vez, a gente volta para o problema inicial. É porque a gente concebe salvação apenas como a questão do céu e do inferno. Eu preciso pregar o Evangelho hoje, urgente, agora. Não é pelo simples fato de querer que as pessoas não vão para o inferno, mas porque a salvação é algo que precisa encontrar a vida das pessoas. A vida, ela não é só algo que vai acontecer lá na frente, ela está aqui, nossas famílias. A salvação precisa vir agora. O Jesus nos ensina a orar, venha o teu reino, entendeu? Venha agora, seja feita a tua vontade, assim na terra como nos céus. E é por isso que eu prego, porque eu amo as pessoas e quero vê-las alcançadas por esta salvação que vai transformar as suas vidas e vai transformar o mundo. Não é só pelo simples fato de que elas não irem para o inferno. Eu vou ler o texto que talvez resuma essa pergunta. Paulo, em Romanos capítulo 2, verso 14, ele diz assim: quando, pois, os gentios que não têm lei procedem por natureza em conformidade com a lei, não tendo lei, servem eles de lei para si mesmos. Estes mostram a norma da lei gravada no seu coração, testemunhando-lhes também a consciência e os seus pensamentos, mutuamente acusando-se ou defendendo-se no dia em que Deus, por meio de Cristo Jesus, julgar os segredos dos homens em conformidade com o meu evangelho. Ou seja, alguém que não ouviu a lei, de alguma forma, o seu coração será tocado por uma graça, aquela graça comum que pode se transformar nesta graça proveniente, salvadora na vida dele, mesmo sem entender quem é Jesus, há uma fé plantada ali, como aquela dos gregos, que Paulo diz, há um Deus que vocês não conhecem, mas que vocês de alguma forma adoram. E Paulo apresenta ele. O mundo precisa, Celeste, de pessoas salvas. O esforço missionário da igreja evangelista não deve ser tão somente apenas para levar pessoas para o céu.
É para fazer com que o céu desça à terra. Aleluia. E transforme as pessoas que estão aqui. Por isso nós precisamos de pessoas salvas, sim, na política, nas universidades, para fazer a diferença. Sem dúvida. Por isso que eu sou favorável que o crente se envolva com a política, sim, mas o crente verdadeiro, fiel a Deus, que não se corrompa, lá nas universidades, nas empresas, no comércio, nós precisamos de crentes no dia a dia. Que se envolvam para cumprir o objetivo da política. Isso é. É para cumprir isso. O objetivo Exatamente. Da política. É para defender a vida. Para defender a vida. É isso mesmo. Para combater o pecado, a iniquidade, a injustiça social. Nós precisamos de crentes salvos no mundo. Não necessariamente para ir para o céu, mas para transformar a terra. Esse é o grande objetivo do Pai. Esse, ele não quer ninguém salvo para ir para o céu. Ele quer pessoas salvas para viverem aqui. E por isso temos que pregar o Evangelho. E transformar esse mundo. Por isso, vão por todo mundo e preguem o Evangelho para todas as pessoas. Preguem as boas novas de Cristo. Uhum. Preguem o amor de Cristo. Né? Falem de Jesus, porque Jesus transforma. Amém. E é isso que a gente precisa, transformar o mundo, né? Sermos transformers. Eu isso quero aí. Ser um transformer. Eu quero ser um transformer. É isso aí. Muitíssimo obrigada. Excelente, excelente a nossa reflexão aqui hoje. Muitíssimo obrigada, pastor. Amém. Obrigado, senhor. Eu que agradeço. Obrigada a você também que está aí em casa. Está aí. Você tem certeza da sua salvação? Ainda não? Entendeu por que que ter certeza da salvação é uma prioridade para quem se chama cristão? É isso aí. Termina o programa com a Esther Lima cantando boa música pra gente. Paz. Às vezes eu me desespero